Galera, voltei com o canal. Eu tinha falado que não ia voltar, tava decidido não voltar mais, galera, por causa de muita crítica e inveja e você sabe como é que é essas coisas. E aí eu decidi voltar por dois motivos. Um motivo é por causa das pessoas que realmente gostam do que eu faço e gostam da minha pessoa. E outro motivo foi por causa das críticas, galera. Eu voltei mais por causa das críticas que as pessoas estão falando por aí, que eu sou isso e aquilo, que removeram o meu canal. Chupa agora, vocês vão ter que engolir o Avacir seco. Vão ter que engolir o Avacir e o som dele. Agora deu ruim. E eu voltei também por causa dos meus amigos. Tem uns até que ligou pra mim, galera, pelo Face. Muita gente veio no Face. Tem muita gente boa nesse mundo, viu, galera? Tem muita gente que não presta aí por aí, por esses canal e por esse mundo afora aí, que não presta, que não rala nada. Mas tem muita gente boa, viu? Ainda dá pra aproveitar, muita gente boa. Mas é isso aí, galera. Eu tô voltando aqui com um vídeo de abertura aqui com N6. Vou mostrar um teste aqui. E os invejosos agora vai ter que engolir, galera. Vocês vão ter que engolir, ó, aqui, ó. Chupa aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Agora eu não saio mais, sabe por quê? Porque agora eu vou ficar com o canal por dois motivos. Um pelos seguidores que é fiel, por eu gostar disso aqui. E outra pelas críticas. Agora eu decidi ficar pelas críticas, tá entendendo? Agora não tem mais como não, filho. Agora vocês vão ter que engolir o Avacir, ó. Chupa que é de uva, ó. Aqui, ó, só pra dar o gosto, ó. As máquinas aí. Logo eu vou fazer um vídeo aí do GNX 90, viu, galera? Aí, ó. Onde é que tá os bichos aí, ó? Tá? Ó. Tá tudo aqui, galera. Foi até bom que eu dei uma afastada desse dia aí, que eu fui resolver uns negócios que eu tinha pra resolver aqui. Mas é isso aí, vamos dar ele grave aqui, ó. Tá no 25 ali, quer ver? É isso aí, galera, fazendo um vídeo aqui. Enquanto os invejosos, galera, estão aí falando mal, xingando, eu tô engordando, ó. Engordando e a minha coleção tá crescendo, ó. Entendeu? Sei que tem muita gente que não vai parar de criticar. Agora eu voltei por dois motivos. Por eu gostar disso, do que eu faço, e pelos meus seguidores que é fiel, e pelas críticas. Agora não tem como mais eles arrancar meu canal não, viu? Chupa, o canal do Avacir foi excluído. Quero ver agora o que vocês vão falar. Vocês vão passar mal comigo agora pra frente. Sem dó e sem piedade, ó. O Avacir agora voltou em fúria, meu amigo. Agora vocês vão passar mal, tá? Vou botar de música aqui. Ó. Olha isso, galera. Aê, Xaxã. Segura essa. N6 toca muito, viu, galera? Mas tem que ter caixa. Essas caixinhas original e essas caixinhas de 6 aí, com N6 não resolve o problema não. Tem que ser boca de 12 ou de 15, ó. Dá de música, ó. Ó. Ei, Lara, hein? Ó. Ah, neném. Vamos mudar de música aqui. Ó. Vamos voltar a outra aqui, vamos voltar esse CD aqui. Ó. Fazer um vídeo curto aqui, galera. É só da negociação da minha volta aqui, entendeu? Eu tava realmente decidido não voltar, galera. Mas eu voltei por dois motivos agora. Antes eu tinha voltado outra vez só por um. Agora eu voltei por dois. Agora a giripoca vai piar, viu? Satã vai instalar o chicote no rabo dos invejosos agora, viu?
Eles vão sair agora é pra janela, aqui pra porta não vai passar não. Sem dó e sem piedade. Invejoso comigo só no grave, hein? Só na lapada, ó. Ó. Essa música aqui. Pera aí, deixa eu achar uma pasta aqui, deixa eu ver se eu acho uma que eu gosto aqui. Acho que é aqui, vamos ver aqui. Tá uma eletrônica aqui, ó. Vamos ver da frente. Eu acho que é esse aqui. Esse é Toro, ó. Ó. É um batidinho gostoso. Ah, invejado agora, os invejosos agora, galera, vai passar mal, viu? Não vou passar mais a mão na cabeça não, tá? Ó. Olha eu por que eles têm inveja, tá vendo? Praga o movimento, ó. Olha. Mas ali tá desligado, só tá aqui, ó, stand-by, ó. Aí, ó. Em breve, galera, vai ter vídeo dessa máquina aqui, tá? Aí, ó. Tá vendo? Olha. Aí tem painel lindo, hein? De novo, ó. Ó. Tá Toro, hein? Ó. Eletrônico da hora aqui, ó. Ó. Essa música é Toro, hein? Vou baixar aqui, ó. Pois é, galera, a maldita inveja do meu canal é por causa da pessoa que eu sou, o que eu sei fazer e o que eu tenho. Mas tudo aquilo, galera, que você faz com amor e carinho, Deus abençoa. E é isso que tá matando os invejosos de inveja, tá? É isso aí que eles não estão se aguentando, morrendo de inveja. E agora eu decidi, viu? Que agora eu voltei com tudo e com força. Não vou parar mais não, hein? Entendeu? Só vou parar o dia que eu morrer, ó. E não tô nem aí, ó. E dele grave, ó. Tá música é Toro, hein? Tem um batidão muito gostoso, galera.
forró. Forrozinho. Forró boy. Forró boy. O cabelo é esse. Tengo que bailar contigo hoy. Não, não é essa não. Mas é isso aí, galera, foi só uma apresentação, o vídeo tá ficando grande. Eu fiz esse vídeo aqui só pra me inaugurar o canal de volta, porque eu tinha parado, realmente tinha decidido a parar, mas agora eu decidi realmente que não vou parar não, por causa de duas coisas. Pra quem não viu no começo do vídeo, pelas pessoas que realmente é fiel à minha pessoa, que gosta do meu trabalho, pela paixão que eu tenho e pelas críticas. Agora tá impossível assim parar com o canal, tá? Vocês vão ter que chupar, os invejosos vai ter que engolir. Aquele que não quiser, que saia do meu canal, entendeu? Porque vai ter que chorar, que chora neném. Mas é isso aí, galera. Igual a vacina não tem. Tá que nem a música ali, ó. Igual a vacina não tem, é o único. É o mito, joia rara. Mas é isso aí, galera. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Um forte abraço desse amigão. E logo tem vídeo aí na área. Esse aqui foi só uma apresentação. Estamos aí juntos, sempre.